Salve, salve, rapaziada, de boa com vocês. Hoje eu vou fazer a maior compra que eu já fiz em skins de CS2. É um valor que pra mim é bem alto, mas enfim, chega de enrolação e bora pra trade. Como é que estão as coisas por aí? Ah, meu guri não tá bem e tal. Tem que levantar uma grana e o que eu tenho pra levantar tá em skin. Rapaz, cara, às vezes as skins são os próprios refúgios, né? Não, é complicado. Aí tem hospital, tem medicamento. Tu pretende estar recomprando esse tipo de item? Ou skins e tudo mais? Tá investindo novamente no futuro? Talvez sim, no futuro sim, só que agora não vou ter nem como, né, cara? Mas então agora, com essa venda, você tá no lucro ou tá no prejuízo, por exemplo? Cara, eu acho que no se tu for colocar na ponta do papel, eu vou ter um pouquinho de lucro, vou ter lucro. Não tem risco de a tua conta estar comprometida em questão de API scan, tem certeza mesmo? Tem, se quiser eu revogo aqui eu acho que é melhor eu revogar. Eu também acho, né? Confirma se sou eu, né, no celular depois, tudo mais. Se possível, abre o perfil, vê se sou realmente eu, porque é complicado. Por mais que revogou assim, às vezes, por algum motivo pode estar comprometido mesmo assim. Confirmar trade. Vê se foi aí. Foi, chegou tudo certinho aqui. Deu certo, recebi. Agora eu vou fazer o pagamento aqui. Tô mostrando pra galera, né, inventáriozão aqui completo, várias skins mesmo. E bom, rapaziada, esses itens aqui estão em trade lock, então não pude estar comprando eles. Mas assim que liberar, né, dia 27 tu disse que libera, né, essa última skin aqui, a Desert. Desert dia 27, a baioneta dia 25. Tranquilo. Então assim, conforme for liberando, eu vou te pagando já, como você optou mesmo. Aí restou alguns itens aqui de centavos que eu optei em não pegar, até pra não ocupar tanto o inventário. E também, se você for querer vender, não vai conseguir tanto pelos adesivos que você tem, né? Na maioria, bem baratinho, em questão de centavos, então acredito que pra ambos até não vale a pena tá vendendo. Bom, agora vou fazer o pagamento aqui. Foi certinho, mano. Deu bom, hein? Aí, como eu disse, o restante eu mando conforme for liberando e tudo mais, né? Maravilha. Então é isso, rapaziada. De meio dia a gente fez a negociação. Hoje, dia 22 de fevereiro. Então, basicamente, no meu horário de almoço. Estou aqui pra terminar de editar o videozão, beleza? E, rapaziada, como eu não quero me beneficiar dessa história, me mostrar de realmente bonzinho, eu vou abrir aqui realmente o meu inventário. Vocês podem ver que eu realmente recebi as skins. Eu vou atualizar aqui, vou abrir o meu perfil, vou abrir aqui exatamente um inventário pra realmente mostrar pra vocês que não tem segredo, tá? Tudo a verdade, tudo legalizado, né? O inventáriozão que ele acabou vendendo. E realmente é um valor muito alto pra mim. Porém, foi uma justa causa. Eu realmente decidi estar ajudando. Como vocês puderam ver, o filho dele está passando por necessidades. Então eu resolvi acolher essa causa. Então, pra mostrar realmente que o pagamento foi feito aqui no meu Discord, vocês podem estar entrando, tá? Eu já tenho as recomendações por causa disso, para evitar futuros problemas. Aqui nas recomendações, então, foi aqui o Michael. Muito obrigado, Michael. Tamo junto. Sucesso pro seu filho aí. Obrigado por estar cedendo e gravando esse vídeo, tá? Transação concluída aqui, o pagamento foi realizado pra conta dele. E como vocês puderam ver, assim que for liberando as outras skins, eu já vou pagando pra ele, beleza? Então aqui, tudo na maior verdade possível. Vale ressaltar também que alguns dias atrás eu tinha comentado que eu vendi a minha skin mais cara do meu inventário atualmente pra cliente, né? Então essa aqui, o Everton Zera comprou a Desert Hydra e eu já mandei pra ele hoje de manhã, beleza? Dia 22 às 6h22 da manhã. Então horário de trabalhador é complicado. Pra mostrar pra vocês que realmente não tem corte ou que é falsidade, tá? Como eu disse, eu não tô nem aí pra hater, a verdade é essa. Eu só quero que realmente as pessoas recebam por aquilo que elas têm, digamos assim. E se você tá querendo realmente vender skins ou comprar aqui no CS2 com a maior confiabilidade, sem taxas abusivas, entra aqui no Discord, link está aqui na descrição, vale a pena você ver, tá? Então, como eu disse, tudo pela verdade aqui, a reputação tá só crescendo. Pra ser sincero aqui, eu já fiz várias transferências, mas essa aqui foi justamente a mais cara e que mais realmente me comoveu com essa história. E só de pensar que eu poderia ser filho desse cara aí, então, em questão de minha idade, eu ser jovem nesse caso, então realmente é uma ajuda bem gratificante, tanto para mim quanto acredito que para ele, né, por ter realmente recebido. Vamos mostrar aqui os históricos de troca para realmente não ter dúvidas. Então, as trocas, né, bastante troca dele, tudo comprado por mim, como vocês puderam ver. Então aqui também vamos ver a Alp exatamente, cadê aqui
Hydra do Deserto, nova de fábrica, você trocou com Everton. Vamos abrir o perfil zone dele aqui. Cara, ô, sério mesmo, inventário topzera. Voltar a analisar vídeo de inscrito, será? Show de bola. Primeira página aqui, primeiro item do inventário dele. É justamente a Alpzeira. Então ele também já comentou aqui no meu Discord, entregando a Alp, né, que eu pedi pra ele. Então muito obrigado pra você também, Everton. Já fez um vídeo exclusivo, digamos assim. Mas realmente, confiabilidade em primeiro lugar, porque tá cheio de vagabundo na internet. E tem pessoas se passando por mim e querendo aplicar golpes aqui usando meu nome. Então eu só realmente utilizo essa minha conta aqui do Discord e não entre em grupos de WhatsApp, entre grupos de Discord que realmente estão divulgando por aí, porque isso é golpe. Banda de fracassado tem que ir pra cadeia. Mas então, rapaziada, se você quer mais vídeos como esse, canal honesto e realmente confiabilidade do cliente é em primeiro lugar, se inscreve, deixa o like no vídeo que me ajuda muito a trazer esse tipo de conteúdo e incentivo pra vocês, tá? Quem sabe eu posso estar sorteando alguma skin dessa do meu inventário que eu comprei, posso realmente estar sorteando pra, lógico, quem é do bem também, quem faz as coisas positivas e tá no meu Discord. Então entra aqui no meu Discord que tem muita coisa boa pra rolar. Então, rapaziada, o vídeo foi esse. Mais uma vez, muito obrigado, Michael, por realmente estar confiando no meu trabalho e realmente estar com dinheiro no bolso agora, digamos assim. Mas então, rapaziada, fiquem com os takezinhos das skins adquiridas aí pro inventário e futuramente, se você quiser alguma delas, só entrar no Discord que eu vou estar vendendo. Mas então, se liga só.